asigurem placenta spre vincer. Mobilizada. Já deu pra sentinela. Mande aliado na área. Solicitando ataque aéreo nessa posição. Entendi. Longbow 3-1 na estação. Tô pronta. Continua! Longbow 3-1 confirmando. Ela offline. Longbow 3-1 confirmando.
Sentir inimigo no ar. Tem vários deles aqui. Estamos atropelando eles. Continua. Pessoa civil armada. Contato. Jogando granada de luz. Faltam 30 segundos. Ataque de morteiro inimigo a caminho. Move.